Devo dizer-vos que é muito gosto que estou aqui mais uma vez para dar o meu contributo em relação a este plano estratégico educativo municipal que tenho vindo a acompanhar já há cerca de 3 anos. O Sr. Presidente da Câmara falou nos vários meses, largos meses de trabalho, evidentemente que este trabalho de facto tem largos meses, eu diria mais do que um ano, porque ao mesmo tempo que íamos intervindo noutros contextos, aqui de Óbidos, íamos fazendo, íamos pensando na articulação entre um projeto educativo municipal e um projeto educativo do agrupamento e, portanto, o trabalho foi-se fazendo ao longo deste tempo todo. Se calhar para, de uma forma mais concreta, em relação a este plano estratégico educativo municipal, provavelmente diretamente envolvidos neles, há cerca de um ano, eu estive ainda hoje a conferir esse trabalho e as datas que tinha registado, e creio que quando começámos mesmo a sério com as mãos na massa neste trabalho foi precisamente em fevereiro do ano passado, portanto está quase um ano a ser feito, portanto aí começámos. A apresentação pública desta proposta convinha dar o máximo de elementos possível para que quem se vai pronunciar sobre esta proposta, e esperemos que seja muita gente que se pronuncie, nomeadamente não só instituições, mas também outras pessoas individualmente que se possam pronunciar sobre esta proposta para que ela possa ser enriquecida e, portanto, possa ser melhorada. Também o Sr. Presidente já o disse, mas eu permita-me que repita, isto não é um plano do município, é um plano da comunidade. E, portanto, o município teve uma intervenção ativa, de facto, bastante, bastante grande, como teve o agrupamento e as escolas também, e, portanto, em articulação, foram as duas partes principais, o agrupamento e o município, em articulação entre eles, resultou, com a participação dos outros parceiros que foram ouvidos, resultou este documento. Evidentemente que, quando falamos num plano estratégico educativo municipal, com certeza que o município tem que ter uma parte substancial nesta matéria. E, portanto, em termos mesmo de coordenação, é perfeitamente natural que isso aconteça. É um apelo também que faço à participação maior ainda da comunidade para esta proposta concreta, porque até agora a comunidade foi participando no diagnóstico da situação, mas era fundamental também que agora se pronunciasse sobre os eixos de ação e sobre todas as linhas orientadoras que estão em cada um dos eixos.